bullets out of the gate, but my human life is still here alive. No, no, no. Okay.
Это вижу. Совсем плохо. Hell yeah. Ay. Ese es qué mierda. Perfecto, no te acuerdo aquí. Ya por aquí. Y ya voy. Está aquí.
Right. I can see that in a lot of like. It looks like. I don't know. Yeah, we thought it sold. Yeah, it's all my brother. I'm going to put it on my back. Mmm. Yeah, No, Oh,
A ver. No voy. No fue como. No necesitas. Puedo hacer. No, no puedo hacer nada. Aquí. Let's go. Vamos a ver esto más o menos. Vamos a ver. ¡Di! ¡La voz! A ver. Y me está dando recibimiento. Pues no sé lo mismo. ¿Por qué? ¿Por qué? Es porque no me apruebo. Así.
I'm sorry. Anyway, I'm a boy, so me and you. Come on, Don't turn me here. Come and see. Vai, pro BC. Vamos cá. Sei. Não sabes? Não. Também só vou fazer às 2h30. Às 2h30. Vou ter uma festa de antes. Quantos filmes mesmo? Eu tenho quantos filmes mesmo? 37. Pedro. Pedro aqui. Então, vamos.
quién. Sí. Un, dos, tres, cuatro. Conga. Conga. Vamos a ir a suscribir. Y a pobre.
Esa persona me va a... Eu vou para o pique neto, então. Oh, e vamos meter. Sim. Estou com os lábios. Não posso. Então, não posso. Mas está bugado também. Yep. Deixa eu ver aqui. Posso, mano. Nossa, tá criativo. Tá aqui criativo. E agora tá criativo. Barra pelota. Alto. E aí, vamos fazer 4. Já fazer com 4. Sim. Vai ser hidra. Que hidra? É. Não deve ter 60, está só. Sim. Pronto. Ja, TPS 8. TPM. No. Essa com um. Devo ter sido me. Oh, como é que é, pessoal? Deixa eu estar aqui. Estou em live. Wow, okay. Desculpa, meninos. Não. Aqui é vidro. Um painel. Vidro. Entrada. Sim. Fish in
metal. Flames. Do you want to get a casino? No. Come on, come on. Let's do some time. Oh, my God. Let's do some time. No, no, no. Let me look. Ale budu si jít, jo. Jo. Pojď se budu, máte ne. Dobře. A to... Jo, tak. Tak. Jdeme k zónu, že? Kde to mi? Voy a entrar. Voy a entrar. Este voy a entrar. Voy a entrar. No, de aquí. Porta. E aqui agora tá o sapato. Cozinha feita pra entrar. Quase tão. É na conta. É na conta, né? E agora eu vou fazer invasões. Sei lá. Vou fazer invasões agora. Vou fazer invasões. E vou fechar, né? E vou fazer invasões. Vou fazer invasões. E se calhar vou um bocado. Calma. Se calhar não pode. E é. Acho que sim, não tenho certeza, então vamos lá ver. Vamos tentar. Vamos tentar chegar aos 40 subs. Obrigada. Tá bem? O meu. Vai vir. Se calhar é isto. E as e da luz. Dois. Window. Isco quero. Isco quero. Se não dá para ver. Muito perfeito. Tá. Tá bem por aqui. Sim. Ah, sim.
Maybe. Elon. Okay. Is that definitely the one I'm for? I should say. Good banking stuff as any day. You know, Simon. He's good banking stuff. No. No, in this room. Only right, but see, man. Sky. Hindi, English. Hindi. Neutral, needed. What's that going to read? Wow, that's so the bit. Mas isto não gosta desta parte. Não refresh. YouTube. Por que poderia estar a recomendar para mim? Vou fazer live. Eu quero ver quem está a fazer live. Ninguém a fazer. Ah! Não aparece nada aqui. Eu não aparece nada aqui. Sobre aqui em direto. Em direto. Tudo. Direto, pois. Abaixo. Comandado. Tá fazendo direto. Primera parte. Vivimos, sentimos, disfrutamos unos 45 minutos a puro fútbol, más que interesantes. Esto está 1-0 y con un final abierto, amigos del fútbol. Bueno, las cosas no salieron como lo tenían previsto, pero no tienen por qué alarmarse. Tienen tiempo suficiente para reaccionar. No. Ni qué pa. Mucho. Empieza. Está, me pasa. Que hay comandados. Directo. Pongo. Ven en directo. Comandazo. Espendo. Hot logs. Passem nesta live stream. Passem nesta live stream que eu vou pôr aí nos comentários. Vou jogar com vocês e que não gosto do. What is this? Não. Mesmo vai dizer. Desculpa lá, mas não vamos jogar mais. Não sei se ainda nesta live stream vamos jogar mais, mas agora não. Se der live 10, é aqui. Só quando, não sei. Este aqui invasão melhor dele. Mas não sei o que o Bruno Play chega a ter. Tenho a certeza. Tenho a mínima certeza. Sapinho! Ah!
Um gajo veio-me fazer invasão. Ok, bora jogar? Já gostei. E na boa, mano. Eu. E não sei. Vamos já desenvolvendo com o nosso computador. Isto é isso. Isto não. É que. É. Mas eu quero PTs. Eu não me lembro. Tenho a fazer live. É, que tenho a fazer live, mano. Assim eu não encontro ninguém. É que eles decidiram. Encontrava sempre alguém. Eu deixa ver aqui os comments. Obrigado, obrigado. Subscreve-me que dá para chegar às 40 subs. Aqui. Moado. Boa. Já joguei mine. É um quais já sou subscrito para multiplays? Acho que já não tenho a mínima certeza para multiplays. Não sou 38 subs. Será? É mesmo, 38 subs. Tá. Só um invasão, mano. Tento encontrar PTs, mano. Tenho que fazer relógio em direto. What? ¿Ves? Es que esto sí, es que esto es otra cosa. Es que esto es otra cosa, tío. Esto sí, 1-0, bien. Entrega en invasión es mejor que más. Yo sé que es españolito. Es que es españolito. Me voy a hacer invasión. De mí. Esto es un invasiones. Tío, también, si no fuese. Copiar. Ay, qué cojo. Bueno, 1-1. Y aquí. Ojo, 2-1, ¿eh? 2-1. Vale. Invasado, me voy. Madre mía. Madre mía. Buena. Vale, este es el acá. ¡Hostia! Pero qué tiro de mierda es ese, tío. En dente. ¿Dónde va, Mario? Sopete, manino. Das. Do Fortaleza e Corinthians. A bola saiu pela linha de fundo, o escanteio tá marcado. Dos timaços. Olha o cabeceio! Nossa senhora, muito perto. Calma aí, nosso time tá precisando sair mais, hein? O que, que tá faltando aqui? Vou botar esse cara aqui na correria, né? Tá dando a correria aqui pela direita. Tá marcando.
Boa. Bora, meu volante. Que bem, Vamos ver. Boa, Anitta. Anitta botou na frente. Van Bergen acabou de entrar, já fez o passe. Eu acho que não. Passa, garoto. Tem passa que é tua. Vai. Boa jogada. Tirou do zagueiro, chamou pra dança. Ei, mega mega. Invasão, melhor game. Salve, meu mano. Bem-vindo ao canal. Tudo nosso. Espero que você goste aí. Bom dia. Anitta. Próxima bola fora vai mexer no time técnico da casa. Que jogador. Tá sem marcação, ele vai avançando. Mas você também. Boa bola lá. Ah, velho. Desculpa, meu bom, mano. Fiquei mais um pouco pra frente antes de dar o corte. Tá boa! Vamos. Vamos, time. Vamos, vitória. Acho que não dá pra... Que bolão? Vai, Anitta. Aperta ele, Anitta. Não, não dá. Não, não sai não, zaga. Não sai não, minha zaga. Boa. Bom dia. Bom dia, Isabela. Bem-vinda de volta. Acabei de acordar, ainda tô de pijama. Bom dia. Bora, bora. Perdeu muita coisa da live? Esse é o terceiro jogo. Perdeu muito não. Isso é bom. Que bolão. Que linda bola pro Ivan Pê. Chutou, tá lá. Que linda jogada, hein? O time tá entrosado, meu time tá voando, galera. Tamo voando. Só os mitos. Só quem perde é o THG. Aí não, meu mano. Aí não, pô. Já chega mandando uma dessa, não dá, pô. Já chegou pra ver esse golaço aí, ó. Tava me devendo o gol aí. Pra tu, então, ó. Tá pago. Agora tá me devendo o LOL, hein? Eu vou ter que... Tá me devendo aquele LOLzinho. Não, quer fazer uma alteração aqui? Cadê o box? Colocar o Murphy no lugar do Gabe, que já tá cansado. E aí, galera? Salve, salve! Agora é segurar a vantagem. Agora é segurar a vantagem. Botar um contra-ataque aqui. Vambora. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Que isso, que mole. Tira! Não, não pode dar um gol desse. Mano, vamos ser campeão, meu mito. Com certeza, mano. Só não pode dar esses mole, pô. Primeiro ataque dos caras, toma um gol desse. O zagueirão viajou ali, ó. Zagueirão deu mole, pô. Hoje qualquer erro pode definir a partida. Tudo igual de novo. Murphy, vamos ficar de olho nesse ataque. Ah, não. Boa bola enfiada, matou a defesa. Era pra tocar no outro, cara. Que mole. Perdeu uma chance de fazer o gol agora. Tá bom, pelo menos foi um empate. Queria a vitória, mas melhor do que perder, né? Vamos ver a tabela aí, como é que a gente tá. Vamos ver, vamos ver. Estamos em... Caraca, esse empate levou a gente pra sexta, hein? Estava em segunda na tabela. 11 pontos. Primeiro tá o 14. Dá pra correr atrás ainda do prejuízo aí. Aproveitar pra ler o top loot, galera. Coisa rápida. Top loot do canal aí. Vamos ver. Top loot, mano. Não sei quantos tipos tem. Bom, que mais? Então já tá. Desculpa, né?
Nope. This one again. They're going to stay. And that's one me day in Nightbot, day aquí, Nightbot, Nightbot. They're going to stay. And that's one me day in Nightbot, day aquí, Nightbot, Nightbot. They're going to stay. For us, we're not almost. C'est pas en anglais. Excuse me, excuse me. Mon accent anglais est médiocre. Alors, on prend cher. On prend cher, j'aurais pu défendre. Non! Je mets des flèches! Non! Regardez! Oh non! Oh, je me suis fait douiller là. Je me suis fait vraiment douiller. Oh non, mais non. Je peux même pas. Je peux même... Oh là là, pourquoi. Là, je me... Oh, bout de feu. On peut mettre flèche. Vite! C'est bon, ça passe. Hashtag Invaso Mentor Gamer. Et pourquoi il y a que des... Oh non, j'ai pas. Pourquoi je lis les commentaires? Pourquoi je lis les commentaires? Non. Salut l'Hydro Gaming. Comment ça va? Prends ce deck là. Le deck qui m'est destiné à moi. Le deck, mon deck préféré tout simplement, du coup. Yeah, it will work about a live pool of keys. Espera, você está neste live stream. Foi mesmo fixe, eu já ouvi. Fica bem até logo.